Dina moet je op zat betalen. Fuera, voy a ir a la iglesia.
Força, Miguel! Obrigado, hein?
Viste, olha, viste esta miniatura. Foi ao choque, e ele foi para a minha casa, e andou. Tu vinhas de choque, cheirava os papéis, minha comida. Thank you.
Mário, mais! Outra vez, desiste sempre, não desiste! Não desiste da jogada! Desiste que a guarda da larga! Yeah.
Olha, não tem mais nenhuma.